Em 2020, a identificação através da biometria não será uma opção, e sim a única forma do eleitor exercer o direito do voto. Para isso é necessário que todos façam o recadastramento, que segue até o próximo dia 27. No Tribunal Regional Eleitoral de Francisco Beltrão, que também é responsável por Manfrinópolis e Enéas Marques, cerca de 85% dos eleitores já fizeram o recadastramento. Visando atender os eleitores que ainda faltam recadastrar, o Fórum de Francisco Beltrão estará atendendo no próximo sábado e domingo. O horário será das 10 da manhã até as 5 da tarde. Os eleitores precisam trazer o título, um documento com foto e comprovante de residência. O serviço é gratuito. Quem não fez a biometria, venha fazer, porque nas próximas eleições todos os eleitores de Beltrão votarão com biometria. O que é o processo? É fácil, é rápido, tem que agendar, como que é? Por enquanto, tá bem tranquilo o atendimento. Então o eleitor traz a sua documentação, identidade, traz o seu título, traz um comprovante de residência em seu nome ou no nome dos seus pais e vem aqui fazer a biometria.